É o que, garota? Ah, agora tu vai apanhar igual malavéia. Vem, não tenho medo de você, não. Então tome. Ai, essa doeu. Toma essa também. Cai dentro, chifruda. Chifruda é a sua mãe. Ai, me larga. Toma, sufocamento anal. Pulo da gaivota, salto do javali. Ai, tira o dedo do meu toba. Soco na cara, murro no imbigo. Roda da telecena. Ai, tá bom, chega, já chega. Você pocou minha boca. Foi pouco, não quer mais não? Deus é mais, eu tô caindo fora, sua selvagem. Fui. Vem mexer comigo, idiota.